da Disney. E hoje nós iremos falar do Epcot. Sim, gente, o Epcot, que é um parque todo futurista, super legal, com um monte de países, né? Você vai fazer uma volta ao mundo dentro do Epcot. E se você for nos outros parques da Disney, já tem vídeos e post no blog bem explicadinho de cada um, do Magic Kingdom, do Hollywood Studios, Animal Kingdom. E hoje vai ser do Epcot e amanhã vai ser da Universal, o primeiro parque da Universal. E gente, uma coisa só assim, rapidona. Esse vídeo aqui é bem geralzão e é tipo assim, bem, como é que fala, superficial. No post no blog tem muita informação, tem muita dica pra vocês, então corre lá que o post tá super completo. E se você ainda não segue a gente nas redes sociais, segue lá no Instagram, @tirobets, tá rolando sorteio. E nos nossos Snapchats também, o meu é k_milho. E o meu é k_milho, segue lá toda segunda-feira, tem Thaís Responde Perguntas do Coração. É uma coisa de louco, uma muita bagunça. Vai lá assistir. E pra começar a falar desse parque, né, é importante você, na hora de você fazer o seu roteiro, você, tipo, conhecer o parque, como que ele é dividido. E o parque do Epcot, ele é dividido em duas áreas. Quais são as duas áreas, Carol? O Future World e o World Showcase. O Future World é onde você entra, é a parte da frente. Bom, se você entrar pela principal entrada. Se você ficar em alguns dos resorts da Disney, você vai entrar pela entrada entre a França e o Reino Unido. Mas se você for entrar, você vai entrar ali pelo Future World. E ele é a frente do parque. E aí tem o World Showcase, que é um lago. Em volta desse lago tem vários pavilhões de vários países. Que é muito lindo e nesses países também tem atrações. É importante ressaltar que na parte da frente, que é o Future World, normalmente ele abre mais cedo, às 9 horas da manhã, e o World Showcase só vai abrir às 10 horas, às 11 horas. Então você pega, chega, geralmente faz o que você tem que fazer ali naquela parte da frente, e depois você vai pra começar a sua volta ao mundo, a volta do lago. Gente, o lago é gigante, eu achava que era um lago com uma barraquinha do lado da outra. Uma barraquinha, né? Bem uma barraquinha. Mas isso faz muito tempo. Né? E desde o dia 21 de junho, as multidões estão a toda no Epcot. Por que, Thaís? E são duas atrações do Frozen, que é lá no pavilhão da Noruega, né, Carol? Uhum. Que é o Frozen Ever After e o Meet and Greet com a Elsa e a Anna. Enquanto eles dizem que o Meet and Greet, a fila está razoável, tipo assim, meia hora, uma hora de fila no máximo, que loucura está sendo nesses dias com o Frozen Ever After. Gente, a fila tá dando, assim, normalmente mais de 3 horas. E pelo que eu li, a atração é muito boa. Então eu aconselho que se você estiver planejando ir nessa atração, pegue Fast Pass Plus. Outra coisa que aconteceu é que a atração ficou fechada durante alguns períodos. Então, quando abriu de novo, acho que por alguns problemas técnicos, porque quando inaugura, demora um tempo pra se ajustar tudo certinho, eu acho. Uhum. Acho que isso é normal. E aí, depois que abre, depois desses tempos fechados, as pessoas que tinham o Fast Pass reservados para aquele horário podem voltar. E aí aconteceu da atração ficar fechada para as pessoas sem Fast Pass. Então ficar só aberta para quem tinha Fast Pass. E aí as pessoas do Fast Pass relataram que teve gente que andou na atração em 10 minutos ou demorou uma hora. Então eu recomendo que vocês peguem o Fast Pass ou se não tenham muita paciência pra ficar na fila. Treta. Uma outra dica, se você não conseguiu o Fast Pass pra essa atração e você quer ir, pegar e entrar na fila um pouco antes do parque fechar. Porque na Disney, se você entrar na fila antes do parque fechar, todas as pessoas que estavam na fila vão andar nas atrações. Você não vai poder ir em outra coisa de novo, mas é só quem tava ali na fila naquela hora, antes de fechar. Você entra na fila, tipo, o parque fecha às 9 horas da noite. 8h59 você entrou na fila, você vai andar no brinquedo. A não ser que aconteça alguma coisa louca, um problema técnico, mas senão você anda na atração. E nesse parque, gente, o Fast Pass Plus, ele é igual o Fast Pass do Hollywood Studios. Ele tem tiers, ou seja, categorias. Tem duas categorias de Fast Pass. As categorias do Tier 1 e as categorias... São os brinquedos mais concorridos, né? Sim, e as categorias do Tier 2. E aí, Carol, quais são eles? E aí, no Tier 1 você pode fazer uma reserva e aí você tem que pegar duas reservas do Tier 2. Você não pode pegar três reservas do Tier 2. É uma do Tier 1 e duas do Tier 2. Obrigatoriamente. Obrigatoriamente. E aí, você tem as atrações mais concorridas no Tier 1, que são Frozen Ever After, o Soaring. Gente, o Soaring é muito, muito legal. Massa. E eu recomendo, se você não quiser ir no Frozen Ever After, pegar um Fast Pass pra ele. E o Soaring, ele foi aberto dia 17 de junho, porque ele passou por uma reformulação. E aí eles abriram mais um pavilhão pra ajudar a diminuir nas filas. E gente, entre pegar o Fast Pass, porque antes o Fast Pass era do Soaring e do Test Track.
pegue o do Surrey, porque a fila do Surrey é mais maçante. É muito demorada, gente. E demora. Eu e a Carol dormiu na fila, só pra vocês terem noção. A gente sentou no chão e dormiu, uma esperando a outra, assim, ó. Ai, Carol, eu tava mochilando de verdade. Joelho, tá raspando minha testa. E aí o test track, se a fila estiver muito grande, se não estiver assim, você pode pegar e entrar na fila de single rider, pra você pegar e andar. Você vai perder uma partezinha do brinquedo, que é pra montar o seu carro, mas a parte mais legal da atração, que é o principal, você não vai perder. E eu iria no single rider. Sim, tipo, não tem nada a ver, porque não influencia. A atração é basicamente a mesma, não interessa o carro que você faz, a sensação é a mesma. Então, eu acho que compensa. E aí vai ter a sua reserva pra você... E vai ter reserva pra você assistir ao Illuminations Reflections of Earth, que é um... É um show também de É um show na lagoa, só que não é, tipo, não tem um teatro, então não tem lugar pra sentar. Você pega e acha um lugar que você consiga visualizar o lago e... Beleza. Beleza. Separados do Fast Pass Plus, eles ficam de frente pra lagoa, tipo, em frente ao pavilhão que é o americano. Tipo assim, o pavilhão americano tá aqui, o lago, o aqui na frente, é essa reserva. E aí é um dos melhores lugares pra você assistir o show, que daí você se encontra ali do lado. Mas é um dos lugares mais concorridos também. Mas eu acho assim que, tipo, a gente assistiu ali do lado, perto do México, não foi? Entre a Noruega e o México. A gente assistiu entre a Noruega e o México, mas um dos lugares bons pra você assistir também é entre o Reino Unido e a França, na ponte que liga os dois países. Aí no Tier 2 tem a Mission Space, que é a sensação como se você estivesse indo para Marte. Aí tem Spaceship Earth, Turtle Talk with Crush, Character Spot, tem Disney and Pixar Short Film Festival, Journey to Imagination with Figment, e The Seas with Nemo and Friends. E aí no Epcot tem vários lugares que são atrações que não tem Fast Pass, e é só pra você andar e olhar, e dentro de cada país sempre tem alguma coisinha pra você fazer, tipo, tem pessoas se apresentando, tem filmes, assim, 360 pra você assistir, tem filmes pra você ver, tipo, conhecer um pouco do país. Então é muito legal pra você pegar e aproveitar. E aí também tem as coisas pra você comprar do país característica. Igual no pavilhão do Reino Unido, eu comprei Bounty. Paguei 3 dólares e pouco, mais o imposto. Por uma barrinha que eu comprava com uma libra, eu comprava 3. Ah, beleza. Abstraia. Faz parte. E aí, gente, lá no blog tem uma lista com todas as atrações que não possuem Fast Pass também. Também. Então qualquer coisa, corre lá no blog. E aí, no Epcot tem duas opções de refeições com os personagens. A primeira é das princesas, acho que é o que tem mais princesas. Só que, gente, fique atentos quando você vê, tipo assim, ah, vai ter essa e aquela princesa, porque eles anunciam um monte. Só que pode ser que nem todas estejam disponíveis naquele dia, então nem todas vão aparecer. Então fique esperto com isso. Igual lá tem a Anna, a Elsa, que é na Noruega, o restaurante, então por isso. E aí tem a Ariel, a Jasmine, Mulan. Mas geralmente a Mulan e a Jasmine são mais difíceis de aparecer. E aí tem outro restaurante, que é o Garden Grill, que é o Tico e o Teco, e o Mickey e o Pluto. Pluto! E do show a gente já falou bastante coisa, que é o Illuminations Reflections of Earth. E cheguem 30 a 45 minutos antes do lugar que vocês pretendem assistir o show. E fiquem atentos, porque tem alguns lugares que eles fecham porque acontece parties, acontece festas, e as pessoas reservam. Então fiquem atentos com isso. Tenha sempre tipo assim, ah, eu vou assistir aqui, se não vai assistir aqui, eu vou assistir lá. E fiquem perto do lago, tipo assim, encontrem na beirinha. Na beirinha do lago. Pra fazer o lugar super bom, na beira do lago. E como a gente já fez em todos os outros parques, aqui também vão ter as tabelinhas com cada horário, cada atração e o tempo médio de espera, pra você decidir o melhor horário pra ir em qual atração e tal. Então vão estar todas as tabelinhas lá no blog. E essas tabelinhas são 3 tabelas. Uma quando as lotações são pouca, né, tipo, não tem lotação.
quando as lotações estão médias e quando as lotações estão, tipo assim, ó, nível tipo julho. E nessas tabelas não tem as duas atrações novas, porque só tem 3 dias de informação. Uhum. Então, mas os 3 dias que eu vi, o Frozen Have After, gente, tipo, 180, 240 minutos, 300 minutos. E hoje eu fiquei curiosa, aí fiquei acompanhando no celular, no aplicativo. Ai, meu Deus. E tá tenso, né? Bom, gente, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, cliquem no gostei. E amanhã vai ter o vídeo sobre os parques da Universal. Dá tchau, te grude. Te grude.